Olha esse soro, Thiago. Meu! Tito. Meu, isso não é, né? Aham. Depois nem dá. Pois né? Que nome, moleque? Tô lhe longa, não tô lhe longa, tô aí com a dó. De quem, né? Pera, não tá aí, por favor. Belás aí, não dá? Belás, tá aí, por favor. Belê, mulher daqui da tesoura, né? Aham. Tô lá, tá aí, deixa. Tô lá, tá aí, deixa.